Gravando? Veja aí. E vambora, meus parceiros. Vamos iniciar aqui, ó. Mais um que, Digo? Mais um bike vlog. Ó a cara de rato aí, ó. Justamente com o Bebel, né? O cara mais lindo do nosso planeta Terra. Ai. E vambora, meu time. Aqui, ó. Um grauzão aqui, ó. Ai, tá porra, só estribada, filho. Saba grau, meus parceiros. Olha lá, vou chegar mais perto, hein? Só estribada. Toma. Eu é só ralar pedal. Vamos lançar um pulinho aqui, ó. Vambora, meu time. Vamos de marcha. Chegando em Itapema, eu mostro pra vocês. Tchê, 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 tchê. É, meus parceiros. Logo depois de ter comprado uma coquinha. Não, sabe quantos que deu só essa sacolinha? Vocês falam que eu não faço nada pra vocês? R$50. 50 real, velho. Que Red Bull tá tirando, velho? O Red Bull é 10 pila, viado. Mano, deu 50 real, deu 37,50 sem o Red Bull. Rexona, velho. É? Pegou o furo, né? Mas então, e todo mundo vai usar. Vocês falam que eu não faço nada, vai tomar no cu de vocês. Vamos pra soma, velho. Cala a boca. Tinha parada aí, vamos fazer. Não, puxa as bikes pra lá, ó, viado. Sei lá, vamos tomar na praia, na real, vocês estão moscando. Velho. Vamos montar. Você é louco. Aí, rapaziada, ó. Nanã. Quem nunca, né, rapaziada? Imaginou, parceiro, um grau. Mostona, parceiro. Poxa, o carro tá destruído, filho. Foi. Caralho, qual é, viado? Ah, não, meu que mandou quebrou ali é foda. Nossa, pode pagar, viado. Anda pra queimar. Ah, não, meu, que te fuder, velho. Abri o pé do jeito mais bobo possível. Já vai sangrar no chinelo já. Já vai sangrar no chinelo. Ah, rapaziada, pra quem não conhece o deck, mano, de Itapema, tem curiosidade, é assim, ó, da hora, parça. Ó. É tipo uma ciclovia, tá ligado? Alto chave, ó. A vistona, pá. Dá pra andar uns graus também, hein? Tá pingando sangue no meu chinelo já. Pode chegar do teu lado, Tigo. Olha eu, olha eu. Dá a mão, dá a mão. Ai. Pingou tudo no meu chinelo já o sangue. Desceu?
Sobrou pra nós já. Ó, mas não pode fazer nada, mano. Ó, rapaziada, esse cara aqui, ó, meu fã, parça. Vou lá onde ele tá aqui na minha city. Vou até seguir ele aqui, meus parceiros. Ele tá onde? No Melo? Ele tá lá no Melo, viado, ó. Tá esperando nós lá, ó. Cadê você, Turgrau? Já tamo colando aí, parça. 20, 30 minutos aí, tamo aí já. Não vamos arriscar, né? Oi? Meus parceiros, você que não sabe, mano, não dá pra ir pelas ciclovias de motinho, parceiro. A polícia logo toma ali, os guardinhas chato pra caralho, viu? Não pode fazer nada, Vou falar pra vocês, mano. Uma motinha dessa só porque um pongo morreu atropelado no ano novo, que é lotado de gente. Lotado, não dá nem pra caminhar direito. O cara morreu atropelado, não pode andar em dia normal, parceiro. Meu Deus. Vai, pegou, hein? Pegou de novo. Não escutei, não. Pera, não vou negar agora. Meu cabelo tá só o fogo. Ah, já não tem Nossa, cu. tem homem, mano. Isso mesmo que esse mulher não... Olha lá o parceiro que tava esperando eu. Ô, Rosa! Tá indo embora? Ah, vai que vai! Mandei mensagem nisso falando que tava vindo pra cá. Daí suave. Vai embora? Capaz, meu Deus, eu vou morrer aqui, velho. Cuidado, homem. Da onde? Cê é louco. Tô. Vou. Dá um salve aí, dá um salve. Salve, gurizada. Vamos lá, vamos lá. Opa! Ô! Vamos? Aí? Desgraça mesmo, né? Desgraça mesmo, né? É uma desgraça mesmo, né? Tô péssimo, viado. Me dá um chutão, você já vai ver. Ó, ele para no mesmo lugar que eu, viado. Só que eu não viro. Oi. Tira, velho. Cola aí. Deu boa? Neguinho favelado. Ele tá Achei que não ia ver o story. É nóis, velho. Tamo junto. Você? Eu também tô sujando. Também tô sujando. Porra, viado! Caralho, não vou conseguir. Ô, chega nessa parte, minha suspensão fica assim, ó. Também. Favelado. É louco. É louco, meus parceiros. É muito alto, né, Digo? É verdade, mano. Mano, é muito alto. Vai tomar no cu. Vou tentar, velho. Se eu conseguir, conseguir. Se não conseguir... Você vai virar ou vai sair reto? Não, vou de virar. Tá vindo carro? 2x? Vamos. Cuida da rua. Favelado. Ó o boné, ó o boné. Não, boneco. Filha da puta, mano. Vai tomar no cu.
Eu achei que Não, eu ainda segurei pra ele não cair aqui na água. E rapaziada do céu, já chegamos em casa, certo? Estamos aqui em casa já, meus parceiros. Tô vendo aqui, ó. Vou editar o vídeo pra vocês. E no meio do bike vlog, parceiro, acabou acabando a bateria da GoPro, mano. Mas é isso, certo, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado aí. E dá like, né, mano? Se os caras querem ver mais o bagulho, né, mano? Porque o bagulho é muito corrido, rapaziada. E, ó, cansa muito, falar pra vocês, hein? Cansa muito, parceiro. Olha lá. Oi. Que isso, Biel? Tá dormindo? Mas é isso, rapaziada. Só dando um recado pra vocês. Deus abençoe todo mundo aí. Tô cansadão e é nóis. Espero que vocês tenham gostado.